Batizaram aqui, ó. Rapaz, olha aí. Deixa eu ver o que você pegar aqui assim, né? Pra cima que você. Aí, ó. Olha aí, rapaz. Olha, o código voltou tudo aqui, porque aqui nem saía, não passava, viu? Não. Ah, mas também tem muito forte aqui, cara, também. Não era pra limpar a mancha também, né? O que é, João? A mancha pertinho da ponta, tudo bom. Essa limpeza é pra rastorear, sabia? Isso aqui, ó. É. Você vê que essa areia aí, Davi, pescar. Essa areia aí não é daqui dentro do rio, né? Essa areia que vai lavando e jogando pra cá, ó. Não, essa aqui vem do rio. Isso vem do tempo, ó. Aí essa área vem até aqui assim, não passa nada mais aqui. Aí, ó, que belezura. Aqui tanto aqui é pesado, assim, né? Num calorzão, hein? Onde ele tá passando na folha? Ixi, dá uns calorzão aqui, nós deitava aqui. Pega bem, espaço bem, né, menino? É. Ela pega lá já, né? Ó. Pega que espaço bem, menino. Ah, legal, é. Abre bem, né? Você fala assim, coisa. Ah, isso aqui é Brasil, né? Esse aí é Brasil. Aí é. Aqui é Brasil, porque foi no tempo da minha infância, nesse lugar dentro, aqui. Vira pra cá, assim, você pega dentro do rio de baixo. Vamos ver. Pra cima. Mas parece um rio, né, neném? Ah. Olha, meu irmão. Aí, neném, deixa eu segurar aqui pra você ficar ali um pouquinho. Vai pegar os peixes, né? Meio dentro do rio lá. Olha que legal. Tô legal, cara. Olha. Isso aqui é muito bom demais, hein? Tanto não vem aqui, o piso vem aqui, tranca ali de água, é, vem, fica brincando. Mas tu não entra aqui dentro. A minha netinha Fernanda, a mamãe com ela vem escorregando de. Aqui, ficou legal. Esse é Brasil, você fala assim, esse é Brasil. Aí, gurizada, isso aqui é o Brasil, gurizada. Seu pai, tio Davi. Tio Davi é o irmão caçula da avó. Aí ela pega a voz aí também? Pega a voz também. Liga, ela pega. Tudo. Já tá gravando tudo, grava a voz. Grava a voz, aí, grava manda tudo. Manda uma mensagem lá pro manda mensagem lá pro sobrinho. Não, tem que preparar de texto. Fazer um texto. Não, mais um provisório aí. Ô, meu sobrinho, aqui nós estamos da cerca, nós da minha terra aqui, ó. André. Mato Grosso do Sul. André, Felipe e Matheus. André, Felipe e Matheus. Eu sou irmão da sua avó. E aqui vocês estão vendo a minha terra, tá vendo essa belezura, essa natureza que nós temos aqui para mostrar para vocês.
E seu pai está aqui conosco nesse dia, que tanto que nos trouxe felicidade também, né, com a sua presença aqui. Um abraço para a Carmen. E a presença deles aqui, do pastor Morivaldo, que é o cunhado dele também, nos fez muito feliz também. E nós queremos mandar um abraço também para a esposa do Nenê, para os filhos, a Carmen. Que Deus abençoe a sua vida aí e que sempre a presença de Deus seja na sua vida. Amém? Amém. Ali o Morivaldo, pastor Morivaldo. Tio Morivaldo, tá? Eu já mandei uma mensagem para vocês em outra, lá em Campo Grande, mas não aqui nessa natureza que nós estamos aqui, ó. Aí é. É André, Felipe, Matheus, um abração, um beijão do tio e um abraço para a Carmen aí também. A paz do Senhor para você, cara. Amém. Aí, rapaz. Aqui, ó, olha lá, pra pescar na barriga. Olha que eu chamar o gadão aqui, eu quero que o menino filme que você vai ficar. É, ele vai ficar aqui, tá lá. Ah, é tudo branco, é, né? Melhor. É. Aí, ó. Esse é o Brasil. Aí nós vamos lá também atravessar no barquinho pro menino filmar o bal... Nós atravessar o rio no barco também. É essa que o menino tem que levar, lá no Fernando. Ah, lá aí. Se ah, o Fernando tirar essa roupa, tem que tirar onde ele levar pelado. Tá, é o natural do Fernando aqui. Mas ele fica pelado ali. É, ele fica pelado no meio da neta, de todo mundo, da neta, de tudo que enxergar, tá vendo aí. Peladão? É, do jeito que nasceu. Vamos deixar o dedo do rio aqui ou vamos pular essa coisa? Às vezes o muito que ele põe é um chapéu. Vamos dar uma olhada ali no meio. Às vezes quando muito que ele põe é um chapéu na cabeça. Você teve aqui, né? Então, rapaz. Agora vou filmar. 20 e pouco já, né? 20. 84. Acho que a última vez que eu tive aqui. Foi o quê? Foi isso mesmo. Você sabe quando é a última vez que ele teve aqui em Rio Negro? Não, tá ligado. Você sabe tá a última vez que ele veio aqui em Rio Negro? Você sabe que vai dar tempo? Dá, ainda tem 20 minutos ainda. Você lembra? Tem mais disco lá. Eu sei, mas a bateria vai dar? Oi? Bateria dá? Dá, a bateria dá. Então tem 19 minutos de bateria. Você lembra a última vez que ele veio aqui em janeiro? Mas nós não vai descer lá agora não, vai? No barco? Um cantinho no rio ali. Então vamos, eu vou desligar então. Um pouquinho. Davi, aquela vez que você comprou aquela...